Como vocês viram aí no vídeo, né? Finalmente estreiei com a pipa grande que eu fiz. E como é que foi a história dessa pipa, né? Eu postei as pipas diferentes que eu faço lá no Facebook, fiz o vídeo, fiz a doação lá para o Combate Pipeiros. E nosso amigo Vilmar lá da Tropa do Urso me convidou. Não, vai numa pipa lá vai num evento de exposição e leva suas pipas. Eu olhei lá na página dele e só tinha pipa grande, né? Foi aí que eu criei, pra quem acompanha aí no Face, no Instagram, a Pikachu gigante. Então, só que ocorre que eu nunca tinha feito uma pipa desse tamanho, né? A pipa foi de 1,40 m, eu não conhecia a técnica, por isso que eu não fiz vídeo dessa pipa, que eu só posto aqui a pipa quando dá certo, né? Tem várias pipas que vocês nunca chegaram a conhecer porque não deram certo. Fiz a pipa e levei pro evento, né? Vocês vão ver no vídeo que a pipa subiu e tudo. Só que lá eu descobri que para esse modelo de pipa tem que ter uma tecnologia muito diferente da pipa normal. E lá, nisso, o meu amigo Vilmar, meu amigo Roberto Carlos, muito obrigado. Deram altas dicas de como se faz essa pipa. Eu fiquei limitado a esse tamanho aqui, ó, de 1,40, porque era o que eu conseguia botar dentro do carro. Mas lá descobri, e eles me ensinaram, né, mó boa vontade me ensinaram, a técnica de construir uma pipa maior, né, e eu vou tentar pegar essa, refazer, né, consertar, porque ela tá toda machucada, coitada, na técnica que eles me ensinaram, que você faz e ela monta na hora. Todas as pipas foram montadas, acho que a minha foi a única, que foi a única da categoria com 4 varetas e que não, já foi montada, né? Me diverti muito, aproveitei pra caramba, testei muita pipa, testei pipa Pikachu, a Pokébola, testei as pipinhas pequenas, só que o vento estava muito forte, como vocês viram no vídeo aí, acabei estancando. Deram altas dicas de linha, qual linha usar, a maneira como faz o cabresto, a maneira como a da rabiola, tudo pra mim era novo, entendeu? A experiência foi muito válida. O meu principal medo era a grossura da vareta que eu fiz, tá correto, vai ficar pesado, não vai. Então, na questão de armação eu acertei, mas errei em diversos pontos que eu vi lá. A técnica de fazer pipa deste tamanho, ela é bem diferente de uma pipa menor, né? Exige muito mais preparo na questão da pipa, tá bom? Mais uma vez agradeço o pessoal aí, Roberto, Carlos e Vilmar. Vou consertar essa pipa no próximo evento, poder levar lá ela ficar perfeitinha, tá bom? Fiquem com os vídeos aí, eu não consegui filmar, levei até a câmera, mas quem me salvou foi minha esposa, que filmou mesmo com o celular. Porque eu fiquei tão atarefado em tentar ajeitar a pipa para o evento e brincar com as crianças, que levei meus sobrinhos, que não tive muito tempo para filmar, tá bom? Tem hora que a gente tem que pensar, ou aproveita o evento ou filma. E nesse primeiro evento, era o meu primeiro evento, era só de experiência, tentei aproveitar e pegar a experiência lá dos nossos amigos mais experientes. E tinha cada pipa maravilhosa, vocês vão ver aí nos vídeos. Não conseguimos pegar tudo, mas a maior parte a gente pegou, tá bom? Mais uma vez agradeço ao Roberto Carlos e Vilmar e fiquem aí com o vídeo, tá bom? Tchau!
ajudar. Se tiver manter o preço no alto, fica a casa de vocês. Se tiver manter a pipa no alto, é até bacana. Aqui, tá na minha mão.